No vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês uma sugestão de make pro verão, pra usar nos dias mais quentes, naqueles dias que não dá vontade de usar maquiagem, mas você precisa usar. Então, o que a gente vai começar fazendo é hidratando a pele. Mas, Bruna, é verão, não precisa hidratar, senão a pele vai ficar oleosa. Não, precisa hidratar com uma coisa mais leve. O que eu uso é esse aqui, que é o Moisture Surge 72 Hour Auto Replenishing Hydrator. Eu detesto esses nomes muito longos. Esse aqui é da Clinique. Ele é um gelzinho, ó. Ele não é pesado. Eu espalho na mão e espalho no rosto todo. Pela minha experiência, se você dá hidratação pro seu rosto, ele não vai sentir que ele precisa liberar óleos pra hidratar. Outra coisa, protetor solar. Hoje eu não tô fazendo uma make pra sair na rua, é uma make pra gravar, então eu não vou passar o protetor solar. Mas se você tá fazendo uma maquiagem pra sair de casa, pra botar o pezinho fora de casa, passa protetor solar. Esse que eu uso é o Breakout Free Clear Face da Neutrogena. E ele é bem sequinho, ele não deixa a pele oleosa e ajuda também a controlar um pouco a oleosidade. Pra mim, o segredo está nos primers. Quando eu vou fazer uma maquiagem assim pro verão, eu gosto de usar esse Clean Slate Timeless Smoothing Primer. Ele serve pra preencher os poros e não deixar a base dar aquela entrada assim nos poros, sabe? Então eu aplico ele fazendo essa pressãozinha aqui pra ele entrar nos poros, nos lugares onde meus poros são mais dilatados, que é nessa região aqui. O que eu tô fazendo é controlando a oleosidade da pele no primer. E a nossa base vai ser luminosa. Não mate, do contrário do que muita gente que tem a pele oleosa acha que é a melhor opção pro verão. Na verdade, se você fizer uma coisa muito mate, a primeira gotinha de oleosidade já vai aparecer e você vai ficar super incomodado. Mas se você fizer uma coisa iluminada, quando aparecer a oleosidade, você ainda não vai estar vendo, porque sua pele tá iluminada. E aí eu também gosto de usar um primer matificante no rosto todo. Eu vou usar o Cooling Matte Skin Perfecting Primer Primed and Peachy, da Too Faced. Eu não consigo falar esses nomes muito longos, séria, tipo, falar eles no ritmo sério. Aí peguei um pouquinho e vou espalhar ele no rosto todo. Ele vai ajudar a controlar a oleosidade e vai deixar a pele mate a princípio. Como eu vou usar algo que não tem uma cobertura absurda, eu vou vir com o corretivo da Laura Mercier, o Flawless Fusion, e eu venho tampando minhas espinhas. Espinhas não, né? Cicatrizes de espinhas. Se você tiver alguma imperfeição na pele que seja muito difícil de cobrir com a base, sugiro que você também faça isso com o corretivo de alta cobertura que você tiver. Aí, em vez de esfumar logo de cara, eu vou deixar secar um pouquinho, porque ele vai dar uma sentada e já uma grudadinha, como se ele já estivesse pronto. E aí sim eu vou dar uma esfumada. Aí ele vai ficar com uma cobertura tipo power, vai sumir as espinhas antes de passar a base até. Acabou o espaço do cartão de memória e eu só tinha percebido depois de esfumar todo o corretivo. Então, basicamente, o que eu fiz foi pegar a esponjinha da Real Techniques e esfumei o corretivo. Em cima da mancha, eu passava bem de levinho, assim, só pra, né, assentar. Mas, assim, em volta eu fui dando uma esfumadinha pra não ficar nada marcado. E a gente vai terminar de esconder tudo e dar o acabamento na pele usando o CC Cream Your Skin Better da It Cosmetics. Eu tenho o Light e o Medium, mas no verão eu prefiro usar o Medium, porque fica com uma cara um pouco mais bronzeada. Aqui em Orlando tá inverno, só que pra quem já veio aqui em Orlando no inverno, sabe que não existe inverno de verdade nesse lugar. Tem uns dias de frio, mas é sempre quente e sempre úmido. É como se aqui também fosse verão. E aí eu vou vir com um pincel, tô usando um Kabuk da Morphe, e vou dando batidinhas e esfumando, bem de leve. Espalhado em todo o rosto com pincel, vou vir com a esponjinha da Real Techniques para dar acabamento. Eu diminuí a luz para vocês conseguirem ver como a pele fica com viço com esse CC Cream. E se você não tiver este CC Cream especificamente, você pode usar qualquer base com efeito um pouquinho mais luminoso, que já vai dar esse acabamento bem bonito e vai ajudar com a história toda da oleosidade e verão que eu falei. Agora, para a região dos olhos, eu vou vir com o Flawless Fusion da Laura Mercier de novo. E eu escolhi este corretivo porque, uma vez selado, nada nessa vida faz ele se mover. Então, ele é resistente à água, suor,
suor e tudo, então eu acho ele ótimo pro verão. Eu não usei ele pra fazer aquele iluminado no centro do rosto, porque no verão a gente quer usar menos maquiagem, então eu prefiro fazer menos camadas pra não ficar aquela sensação de muita coisa no rosto. Corretivo esfumado e agora vamos selar tudo isso. Um pó que eu sei que ele não sai por nada, pode estar o calor que for, é o da Laura Mercier também, aquele translúcido. E com um pincel fofinho, mais pequeno, eu venho, pego um pouquinho, tiro o excesso e venho selando tudo desde bem da raiz dos cílios. E também vou selar a pálpebra para não ficar fazendo esse acúmulo que faz naturalmente. Para selar o resto do rosto, eu vou usar o pó Fit Me da Maybelline e minha cor é a 05. É um pouco clara demais, mas o outro que eu tenho é o 15, eu acho que fica muito escuro, então eu prefiro usar mais claro. E mais uma coisa que vai ajudar muito a fazer a maquiagem durar é usar um setting spray neste momento onde ainda não tem nada no rosto, que vai ser a primeira vez que a gente vai passar o setting spray. Não vai ser só uma e é por isso que vai ajudar tanto a durar. O que eu vou usar é o All Nighter de cereja da Urban Decay. Enquanto o setting spray seca, eu vou fazendo as sobrancelhas e eu vou preencher com uma pomadinha à prova d'água. Essa que eu tô usando é a Taming Frame da NYX. Eu preenchi deixando do meio pro fim mais escuro e aí aqui no começo eu deixei o mais natural possível pra ela não ficar com uma cara de super preenchida e sim um pouquinho mais natural. E um complemento a essas sobrancelhas à prova de tudo, até de bomba atômica, é o Clear Brow Gel da Anastasia Beverly Hills, que é como se fosse um rímel incolor, que aí você passa nas sobrancelhas e vira tipo um gel, sabe? Ele segura. Aí agora vamos pro rosto. Eu quero começar o contorno usando essa paletinha aqui, ó. Esse duo, o Mega Glow Contouring Palette da Wet n Wild, o meu na cor Dulce de Leite. Aí eu vou usar um pincel fofinho assim, pra nada ficar muito marcado. Eu vou usar o Bronze Booster da Physicians Formula na cor Light to Medium para bronzear o rosto. E o blush que eu vou usar é esse aqui, também da Wet n Wild, da linha Color Icon. E a cor dele é a Apricot in the Middle. Agora o que vai dar o tchan dessa maquiagem é o iluminador, que também é da Wet n Wild. E o nome dele é Mega Glow Highlighting Powder na cor Golden Flower Crown. No verão é quando eu gosto de pesar a mão no iluminador, e eu pesei mesmo. Esse iluminador aqui é douradinho, então dá aquela coisa bem verão, bem praia. Aí nos olhos a gente vai fazer uma coisa bem fresh. Eu vou usar essa paleta aqui, ó, da Makeup Revolution. O nome dela é Reloaded Neutrals 2. Eu vou começar com essa cor aqui, espalhando ela no côncavo todo. Eu tô usando o pincel E35 da Sigma. Agora eu vou vir com essa aqui pra puxar a make um pouco mais pro coral. E eu vou usar as mesmas duas cores aqui nessa área dos olhos pra unificar a maquiagem. Agora também com esse pincel aqui da Anastasia, com esse lado de esfumar, eu vou vir com essa cor aqui, mais champanhe e com bastante brilho, ó. E colocar no centro da pálpebra. Eu acabei esfumando esse shimmer por cima do primeiro esfumado também, pra tudo ficar bem brilhoso, sabe? Com bastante glow. Agora eu vou completar com um pouquinho mais de setting spray, o mesmo da Urban Decay, pra ajudar a fixar mais ainda essa maquiagem. Vou vir com o rímel, vou usar o Roller Lash, o Better Than Sex.
Agora eu vou ver com o Mary Illuminizer, que é o iluminador da Debalm, o mais famoso de todos. E um pincelzinho pra aplicar esse iluminador aqui, bem no cantinho interno, linkando com a sombra que a gente passou. Vou passar um pouquinho desse iluminador aqui embaixo da sobrancelha também. E os olhos estão prontos. Aí a boca, eu vou pegar um lencinho e tirar a base. E vou vir com o gloss em color da Essence, que de tanto que eu usei por cima de batom vermelho, batom rosa e coisa assim, ele já tá meio rosado. Mas é só aparência, porque quando põe no lábio, nem aparece. O nome desse gloss aqui é Shine, Shine, Shine. E eu adoro que ele tenha esse efeito molhado. Então é isso, essa minha make de verão, ela não é tipo uma make nada, sabe? É uma make presente. Dá pra ver que eu estou usando maquiagem claramente, porque eu tô até de sombra. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa make. Se vocês gostaram, não esquece de deixar um like aqui nesse vídeo e se inscrever no canal pra ver mais tutoriais, resenhas de maquiagens gringas e muito mais. Então a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!